bem-vindos ao Em Cena. Bailando y se baila así. Começou e com ele toda a necessidade de colocar em prática todas aquelas promessas que a gente faz de fim de ano. Se um de seus objetivos é começar a malhar, ter uma alimentação saudável, fica comigo que hoje tem bate-papo fitness. E eu estou aqui numa das academias mais completas da região. Eu vim atrás de dicas e informações para te dar aquela forcinha. E eu começo com a proprietária e fisioterapeuta Dayana Moreira. Dayana, seja muito bem-vinda. É, vamos apresentar um pouquinho da Academia Inova, um pouquinho do espaço? Sim, a Academia Inova, ela está no mercado aqui de Paraopeba já tem quase 10 anos, né? E hoje a gente conta com um espaço amplo de musculação, né? Esse espaço ele é climatizado, ele é bem equipado. A gente também tem a parte da piscina. Essa piscina ela é aquecida, coberta, onde a gente trabalha com a hidroginástica, a hidroterapia, trabalha com natação de bebê infantil e adulto iniciante. Sim. A gente também tem a sala de pilates, essa sala ela também é climatizada, tem o trabalho de duas fisioterapeutas e ela é bem aconchegante e privada. Uhum. Mais em cima a gente tem um espaço, né, que é um salão amplo, onde a gente tem as aulas coletivas. Hoje a gente tem aula de balé e tem também o circuito funcional que faz parte do sábado sem rotina. Nós também temos uma sala de avaliação, onde todos os alunos que chegam procurando o nosso serviço, eles são avaliados, né, por uma educadora física. A gente conta também com uma sala bem aconchegante, é uma sala climatizada também, que é a sala de estética, onde a gente tem uma esteticista que trabalha com drenagem linfática, a massagem relaxante e a massagem redutora, e temos um massoterapeuta que tem as terapias corporais. E agora, também, no hall da academia, que foi um espaço que a gente ampliou e inaugurou em fevereiro desse ano, onde a gente conta com a recepção da academia e conta com os parceiros que hoje a academia tem, que é a lanchonete, né, os produtos caseiros Ju e Lu, tem a loja de artigos esportivos, que é a Tontri, então tudo que você precisar de esporte você vai encontrar lá, e tem também o nosso parceiro, o nosso grande Bruno Bikes, né, que sempre com ótimas dicas para a gente andar de bike. Dayana, o espaço realmente é completo, né? Tem bastante coisa aqui. Mas eu que, por exemplo, eu hoje chego na academia, não conheço nada, né? Resolvi malhar, resolvi começar 2018 aí cuidando, né, da minha saúde, buscando qualidade de vida. O primeiro dia aqui na academia, eu cheguei, como que funciona? Como seria essa rotina dessa primeiro aluno aqui quando chega na academia? Então, André, é o seguinte, o primeiro passo é marcar a avaliação física, né? Então, nessa avaliação física, a nossa avaliadora vai conversar com o nosso aluno, né? Fazer uma anamnese bem apurada, né? Olhar o estado geral do nosso aluno, né? Para a gente realmente conhecer quem que a gente está admitindo aqui na academia. Quais são os nossos serviços que a gente tem que propor para esse aluno. E o principal, né? Que a gente consiga cuidar desse aluno de forma que a gente possa tratá-lo como um todo, né? De forma bem segura. Então, a primeira coisa que tem que ser feita é a avaliação física.
Normalmente eu chego, né, os alunos, ele chega na academia já com uma ideia do que ele quer, por exemplo, eu quero musculação. E aí nessa avaliação, às vezes pode acontecer dele não estar apto, né, para executar aquela atividade física, em relação aos cuidados mesmo, uhum, né, que deve ter. Como é seguido isso? A partir disso aí. Essa é uma das partes mais difíceis, né? Da gente conseguir admitir e permanecer com esse aluno aqui no nosso serviço. É a parte onde ele vai gostar do que ele está fazendo, né? Porque para o aluno continuar fazendo exercício, ele tem que sentir prazer, né? Ele tem que sentir vontade, sim, de estar aqui, sim, praticando, sim, exercício. Então, a nossa avaliadora vai propor, né, o serviço que a gente acredita que ele necessita naquele momento, né? Se ele tiver alguma disfunção, tiver alguma dificuldade, né? Algo a ser tratado. Né? E durante esse tempo, a gente vai fazendo as tentativas. Caso aquilo que a gente propôs para ele não goste, a gente vai oferecendo outros serviços. E aquele negócio, aconchegar o nosso cliente, né? É estar com ele dia a dia, procurando sempre saber o que, se ele está gostando, o que a gente pode mudar para a gente permanecer juntos. Daiana, e assim, em relação à idade, você acha que tem uma idade para começar? Idade certa para começar a praticar uma atividade física? Não exatamente. Eu acho que para começar a atividade física é a qualquer momento, né? Depende de você realmente querer e se propor a seguir aquela rotina, né? Perceber que realmente a atividade física é importante para você. Mas hoje aqui na academia a gente tem exercícios desde bebê, né? Que é a natação de bebê, que a gente admite os bebês com 6 meses. E vai até a terceira idade, né? Então, por exemplo, hoje a gente tem uma senhora de 86 anos, né? Que ela vem à academia todos os dias, de segunda a sábado, todos os dias, sem faltar nenhum dia, para fazer musculação. Musculação! Então, já cheguei ela na piscina, na hidroginástica. É isso mesmo. 86 anos, que gracinha, fazendo musculação. Então, se vocês me dão licença, eu mando um abraço para a senhora, dona Divina. E te digo que a gente é muito agradecido por a senhora estar aqui conosco. Já tem o quê? Já tem uns 7 anos, né? Que dona Divina, olha que está bacana, aqui conosco. Dona Divina, fiquei curiosa para te conhecer, viu? Depois vamos bater um papo, dar algumas dicas para a gente. Então, eu também aproveito a oportunidade para convidar vocês, né? Da melhor idade para vir aqui praticar atividade física conosco, tá bom? Ô, Daiano, já tô curiosíssima com essa história da dona Divina. Quero muito conhecer, viu, dona Divina? Mas, assim, muito bacana isso. O que seria o diferencial da academia hoje, que você encara assim como diferencial? Andréia, então, há quase 10 anos atrás que a gente resolveu abrir a academia, eu sempre tive em mente de tratar o nosso aluno como um todo, né? Sermos realmente responsáveis por aquele aluno que a gente está admitindo. Então, eu acredito que o nosso diferencial é sermos agradecidos, né, por todos que estão nos dando a oportunidade de prestar o nosso serviço. E quem procura o nosso serviço, confia no nosso serviço, a gente tenta dar o nosso melhor. Então, esse eu acredito ser o nosso diferencial. Muito bom, mas eu, para finalizar, como o programa hoje está sendo dedicado àquelas pessoas, né, que estão assim tentando entrar nessa vida, né, fitness aí, tentando começar uma atividade física, buscando qualidade de vida, que está, vai começar ou já está aí na missão, né, devagarzinho. Qual seria a dica que você deixa aí para essa pessoa ficar fortalecida nessa missão? A dica é o seguinte, a pessoa colocar na cabeça que hoje não dá mais para ficar sem atividade física, né? Então, como a gente já falou, que é desde bebê até a melhor idade, tem que praticar atividade física. Então, é realmente É esquecer essa parte estética, né, Daiane? Exatamente, é questão de saúde, né? A estética é consequência. Então, é realmente colocar dentro dela a preocupação e a responsabilidade que ela mesma tem que ter com ela própria. Né? Então, e aí ter bons hábitos alimentares, né? Ter um bom sono, né? Procurar ter a mente equilibrada. Então, acho que esse é o ideal, né? Para a gente entrar 2018 de forma diferente, né? Entrarmos 2018 inovados aqui na Inova. Taiana, muito bom conhecer o espaço, né? Mostrar um pouquinho do que é a Academia Inova.
Fica o convite aí, né, para as pessoas realmente vir conhecer. Muito obrigada, viu? Tudo de bom para você, sucesso aí para você e para sua equipe. Eu que agradeço, Andréia, pela oportunidade, né? Agradeço a TV Gerais por estar aqui mais uma vez conosco e desejo a você, telespectador que está nos assistindo, um 2018 repleto de muita saúde, de muita paz, né? E que a gente tenha sempre a coragem de persistir nos nossos sonhos e objetivos. Muito obrigada. Muito obrigada. Bom, e no próximo bloco, não saia daí. Vamos bater um papo com a nutricionista Georgia Figueiredo sobre alimentação pré-treino e pós-treino. Até já!